aqui a minha indicação. Lep 3, com certeza. Palmas! E aí, galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que tá fazendo essa transmissão ao vivo pra vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso. A partir de agora, na Kiss FM, Rock Reclame, a sua dose semanal de propaganda na veia. Fala, fala, nação roqueira, começando mais um Rock Reclame aqui na Kiss FM, 20 horas. Um minuto, o programa que inspira e provoca o seu lado criativo, a versão radiofônica do programa Reclame que você conhece lá do Multishow, mas aqui, modéstia à parte, com muito mais malemolência e bom humor. Comigo, Karen Novas, e com os meus queridos pares da bancada, como sempre, meu triunvirato que me acompanha por aqui, e sempre dois convidados especialíssimos para falar de comunicação, marketing, publicidade, entretenimento e outras cositas más. Hoje o programa vai ser... Você vai ver, tem bastidor, tem história pra contar pra caramba aqui. A gente não poupou boas histórias com os nossos convidados especiais. Lembrando que você pode acompanhar também pelo facebook.com/programareclame, ver nossas belas faces por lá, participar. Inclusive tá com uma roupagem nova, temos vinheta nova, a galera da Lab3 TV caprichou pra gente. Então dá uma olhada lá, ao vivo, em vídeo, pergunta pra gente também, estamos ligadíssimos em você por lá. E o nosso querido Rock Reclame tem o apoio da Jamuti Áudio, uma das maiores produtoras do Brasil de áudio. Tá com problema, liga pro James Filler, fala que foi o Karen Novas que indicou, que ele vai resolver a sua treta por lá. Finalmente começando esse programa hoje, 20 horas 2 minutos. Arthur Veríssimo, muito boa noite. Hoje é chapa esquenta, hein? Boa noite, Karen Novas. Eu vi que estamos avisa lá. Vamos lá no nosso programa, fazendo trocadilhos, pegando todas as ideias que convergem aqui no Rock Reclame. Hoje tem várias dicas incríveis com sobrenome francês. Nós vamos falar sobre a premiação do Guia Michelin, que aconteceu ontem em São Paulo, onde o nosso querido Alex Atala do Dom novamente ganhou 2 estrelas e outros premiados, novidades. E vamos falar sobre a grande, a 71ª mostra de cinema mais importante do mundo, com sotaque francês, Cannes, que acontece, começa hoje. Filme do Godard, do Spike Lee, a gente vai contar várias. A gente fala muito do Cannes Lions, que é o festival de publicidade, que vai ser na terceira semana de junho. Inclusive o Reclame vai estar lá em peso, fazendo muita coisa legal pra você. Mas tem muita novidade do festival de cinema, que é o mais famoso. Que do é o planeta. Rico, e também vai ter coisa boa. Arthur Veríssimo trará pra gente. Ao lado de Arthur, yes, tá ele, esse ícone do cinema indiano. Ele que já foi, isso, pra Bollywood muitas vezes. Adoro. Geralmente ele é o mendigo do lado do Taj Mahal. Boa noite, Emerson Souza. Boa noite, muito obrigado. Eu adoro a maneira carinhosa com que vocês me apresentam. Nosso homem de Bollywood mesmo. É natural, é genuíno. Muito bem. Hoje a gente vai falar, obviamente, não só do Festival de Cannes de Cinema, vamos falar de propaganda também, de criatividade. Vamos falar do Prêmio Estadão, vamos falar de rock na igreja, vamos falar de igreja no rock, vamos falar de meditação, de surf, falar de sexo sem camisinha. Isso, o Prêmio Nobel também? Você tá querendo tudo hoje, Esse homem provoca, é um provocador. Calma aí. Por falar em provocador, ele que está rasgando uma bela embalagem, nossa, ao nosso lado. Tá com fome. O homem do timbre incrível da Kiss FM. Boa noite, Edu Paris. Eu ganhei um presente aqui do ouvinte.
ouvinte, eu tava Nossa. Aqui abrindo. Viu o consolo, viu? Exatamente. Abra-se pra gente. Ah, é seu, Emerson, o consolo. Falou que é pra você. Eu vou só a forma. Eu errei. Olha, se lhe serve de consolo. Emerson e seus dildos, hã? Olha, André Palauro, muito obrigado. Eu não li ainda, mas parece que alguma coisa relaciona. Ah, ele está falando aqui. Parabéns, este é o primeiro ano que você irá junto com a equipe do Reclame para Cannes. Ah, muito obrigado, gente, eu não sabia. Ele mandou obrigado. A passagem. E olha só, muito obrigado. Roger cara. Garcia mandou para obrigado. Espero obrigado. Que ele tenha mandado a passagem, João. Não mandou. Sensacional, sensacional. Grande equipe. Ó, hoje a gente sempre faz aquela brincadeira, as nossas primeiras músicas aqui para abrir o programa. Tem alguma conexão com os nossos convidados? A gente abriu com o Rolling Stone Satisfaction, porque rolam as pedras, né, de um dos nossos candidatos. Tem coisa. Aí tem cabala. Bem bolado. E a gente vai começar com Pé na Porta, com Iggy Pop, que também tem história pra contar. Veio aqui pro Brasil, tocou na casa de um cara que tá aqui, que vai contar umas histórias de bastidor pra gente. Então, enquanto a gente aquece os motores... Fica isso é só o começo. Só o começo. Fica com Iggy Pop, com Real Wild Child. Yeah. É, sensacional, sensacional. Você ligado aí. Bom, é só você hoje. Você ligado aí na Kiss FM. Não veio? No Facebook do programa. Tá no ar, hein? Pô, não. Opa. Você tá falando aqui com os nossos queridos espectadores, cara. Nossa! Os caras estão aqui mandando aqui, ó. A Denise Garcia tá aqui. A Luísa Brasca. Uma galera aqui, a Laine Nascimento. Ô, minha mãe nasceu na cara de novo, hein? Quem, tiver, quem tá ligado aí, vai, a gente não pode tocar música pra vocês, o tio Mark Zuckerberg não deixa, mas a gente separou um vídeo do nosso querido convidado Kiko Zambianchi, que não está aqui, mas tá ali, ó, tá chegando. Colou. Então já entra no clima com o Kiko aí e a gente já volta. Tranquilo. Cada manhã, não procure saber onde vou. Meu destino não é de ninguém. Eu não deixo os meus passos no chão. Se você não me entende, não vê. Se não me vê, não me entende. Não procure saber onde estou. Se o meu jeito te surpreende. Meu corpo virá-se sol, minha mente virá-se sol. Mas só chore, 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 chore. Estará com a gente, acredito eu. Torcemos para isso. Não, ele tá chegando, ele acabou de mandar uma mensagem, cara. Tropeçou numas pedras aí, né? Não, mas ele tá colando aqui. Pois bem. Justíssimo. Então vamos voltar em 5 segundos pro rádio. Então, e a gente começa. 5 segundos? Começa o assunto. Tá no Facebook, Fobal já. Legal, hein, Emerson? Tô pensando aqui, hein? Provocador. Pensando aqui, é. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 20h09. Você curtiu Iggy Pop por aí, porque a gente veio, se você foi no Iggy Pop aqui em São Paulo,
gente vai contar a história do bastidor dele, o negócio tá muito louco. A gente tem dois convidados, no momento a gente só tem um convidado. Então, quem vai ser o outro convidado, Emerson Souza, que não chegou, mas diz ele que tá no elevador, né? Olha, eu vou ter que antecipar, eu não queria falar não, mas não é o justo, outro é convidado vai ser o Elvis Presley. Muito bem, a cara. Gente, a gente vai receber o Elvis Presley aqui hoje. A gente não, a gente linda. Trouxe uma pessoa para recebê-lo, pessoa, uma mãe santa. Porque o outro entrevistado é médium, e ele vai receber o Elvis aqui. Sério. A gente vai ter daqui a pouco Kiko Zambianchi. Isso com a gente mesmo. Aqui, sensacional, ele já tá chegando aqui, estacionando seu carro na nossa querida Avenida Paulista e vem para cá. E ao lado de Kiko, da cadeira vazia de Kiko Zambianchi, Arthur Veríssimo, quem se encontra, por favor? Cara Novas, Emerson e todos os ouvintes. Olha, antes ele era da nova geração, mas os tempos se passaram, eu acompanho a trajetória desse empresário da noite de São Paulo, um dos maiores empreendedores que existe no Brasil e, acredito, na América do Sul. O cara toca na linha de frente junto com seus irmãos, o pai é ícone da história do entretenimento. Nossa, é mó nepotismo lá, né? Não, não, olha, não, e eu vou te falar, o Rock in Rio tem toda aquela história, mas essa família faz realmente a noite ferver na cidade de São Paulo, todo mundo vem pra cá, no Vina Country, no áudio, no Espaço das Américas e um outro local que ele acabou de me dizer no backstage. Eu sou admirador do cara, o cara foi praticante de yoga lá atrás comigo, garoto com 20 anos. Sim, Marco Antônio Tobal Júnior. Boa noite, galera da Kiss. Cara, posso falar já, cara? Nossa, é só você que deve falar. É um prazer estar aqui com vocês, obrigado pelo convite. Que é isso, cara. Você, ouvinte, especialmente o ouvinte da Kiss, cara, com certeza já deve ter dado uma grana pro Tobal e pra família dele, porque o cara traz os melhores shows de São Paulo pra cá. Já teve, a gente tocou Iggy Pop, já teve Iggy Pop na casa do cara, já teve Noel Gallagher, já teve Robert Plant. Tem tudo, música eletrônica, música sertaneja, rock and roll de verdade. Meu, o cara manja de tudo. E eu queria saber como começou essa história, porque o Tobal, seu pai, veio lá de trás, estava contando um pouquinho da história dele nos bastidores, né? Que começou ali fazendo meio que festa de colégio, faculdade, acabou virando profissão. O cara que veio com a Toco lá atrás, estúdio ST, tem com muita coisa. Com a Toco lá atrás? Você viu? O Emerson não ia deixar passar o Toco lá atrás, né? Nunca. A Toco começou em 1971, né? Eu acredito que muitos ouvintes tiveram a oportunidade de conhecer. O Arthur acompanhou um pouco da cena, né? Arthur ia na matinê direto. Início. Isso foi na Vila Matilde. E a Toco durou 27 anos. É bastante tempo para São Paulo, que é uma cidade onde as casas noturnas abrem e fecham muito rapidamente. E depois veio a Contramão, o Projeto SP, a Twists. E nós enveredamos também pro lado do sertanejo. É, fizemos o Country Beer, o Vila Country, que já tem 16 anos e está aberto até hoje. Aí o Espaço das Américas e o Áudio. E hoje nós estamos nessa batida aí. Só casa pequena. Só, né? Coisa pouca. Não, a gente estava conversando aqui, poxa, e a câmera não estava aberta, os microfones não estavam abertos, mas você estava contando histórias incríveis do passado, da memória, do que você viu no backstage. Você estava contando uma história do Robert Plant recente. Robert Plant, pessoal, vocês sabem quem é. É o vocalista do Led Zeppelin, o mestre supremo. Isso aconteceu no Espaço das Américas. No Espaço das Américas, mas esse episódio que eu te contei, na verdade, foi o Bruce Springsteen. Não foi o Robert Plant, que também é outro... É outro cara mesmo. Ele tá numa fase difícil pra caralho. Eu estava contando que foi surpreendente a postura dele, porque hoje em dia a gente acaba recebendo vários artistas todas as semanas. E no show do Bruce, ele fez questão pessoalmente de conhecer o lugar antes da apresentação, de acompanhar a passagem de som. E para nossa surpresa, durante essa passagem de som, ele desceu após checar todo o som e começou a cumprimentar toda a equipe que estava fazendo a montagem do salão, os seguranças, as pessoas dos bares, e perguntando e dando boa tarde para todo mundo. E de repente ele perguntou para a gente, e aquilo é uma cena pouco comum, né, do artista descer e cumprimentá-lo. Ainda mais nesse nível, o cara já tá... Ainda mais nesse nível, exatamente. Nem passagem de som eles fazem mais. É uma equipe contratada para fazer isso. São tentáculos, sim, né? Dentro do show business, né? E aí, de repente, ele falou, pô, e onde é a entrada da casa? Eu queria dar uma olhada, onde o público vai entrar. E a gente acompanhou o Bruce até a entrada. O ícone, né? E abrimos ali a porta um pouquinho, ele olhou ali a entrada da casa. Pô, mas tem uma galera ali, já era a fila do show, que né? É as isso? pessoas...
as pessoas costumam ir cedo para colar na grade ali, assistir o artista de perto. Ele falou, e essa turma aí? Ah, essa turma já tá na fila para assistir o espetáculo, né? Porra, que legal! Aí, de repente, ele fez questão de ir lá e cumprimentou em torno de 70 que fãs isso, que estavam lá. Você imagina a alegria do caboclo que chega 3, 4 horas antes pra ver um Bruce Springsteen, ainda ganha um abraço do cara, nunca vai imaginar. E o cara, Arthur? Não era o Bruce Springsteen, caramba. Era o Bruce Springsteen. Era o Bruce Springsteen? Sim, sim, exatamente. Bruce Springsteen. Desculpa, Arthur. Ele queria que fosse o Robert Plant. Pô, mas como e o cara, meu? O cara tava numa noite inspirado. Não, mas o Bruce é monstro. Por falar nisso. Por falar em monstro. De verdade. Roda de frente, chega aqui. Que rompem os tambores a presença dele. Parem as rotatórias. Quem chegou agora sim, Emerson? Por favor. Quem chegou, ele é cantor, compositor, músico, bailarino. Começou a carreira cantando, tocando na igreja, né? É, tocando na igreja. Mas eu fiz certo. Kiko Zambianchi. Bravo! Começou como coroinha, né? Isso. É beleza, meu. Provando que não é só mais um rostinho bonito no rádio. Sensacional. É, olha a dupla que a gente tem aqui. Tobal Júnior, o rei da noite de São Paulo. E Kiko Zambianchi. Da América do Sul, hein? Da América do Sul, da América do Sul. É verdade, faz tempo. Kiko, é uma dinastia. Isso aí. O Tobal tava contando pra gente algumas histórias de bastidores. Ele começou com uma história muito bacana do Bruce Springsteen, de bastidores, etc. Você é um cara que começou com 20 e pouquíssimos anos, já estourou a primeira música, conheceu muita gente, começou a trabalhar lá atrás com Marina Lima, com Lulu Santos. É, da onde veio a história da música pra você até chegar nesse ponto, cara? Cara, é porque eu era um cara meio complicado quando eu era moleque. Aí meu pai me colocou numa escola que eu entrava às 6 da manhã e saía às 6 da tarde. Semi-interno, isso? A escola da vida. É, semi-interno. E só que é o seguinte, tinha aula de música, aula de xadrez, aula de teatro, aula de... Sabe, era uma escola bem louca, assim. Artes industriais. Em 12 então, horas tinha, você tinha que aprender de tudo. Tinha o campeonato de xadrez do ano, tinha o campeonato de teatro, tinha o festival de música. Que escola era essa, Kiko? Era, virou agora a UNAEP, mas era, foi o começo da universidade. E eu peguei, era uma turma muito legal. Então eu comecei a participar desses festivais. Assim, eu sempre conto que no primeiro eu fiquei em 6º lugar. Só que aí eu encontrei várias pessoas, eu falava, e você? Que ano é isso, Kiko? 6º também? 6º, o outro 6º. Eu falei, pô, pera. Foi nesse a colégio? A premiação era até o 5º, todo mundo ficou em 6º. Ô, Kiko, foi nesse colégio que você conheceu o Robert Plant? É, foi, não, o Robert Plant eu já conhecia antes. De outros carnavais. Uma história interessante, Tobal, que eu tava vendo aqui, também... Falando um pouquinho do início da carreira, eu vi assim, seu pai trouxe o Queen pro Brasil em 81, lá atrás, e você começou... Queen que é isso? Queen que é isso? É. Fred Mercúrio, cara! E aí, assim, você já tava dentro dos eventos, né, dessa indústria, como um espectador quase que obrigatório, e não era com pouca coisa, né, era com Queen, com esse nível. Quando você se apaixonou pelo negócio, falou, putz, agora quero seguir os passos do meu pai, vou trabalhar com isso também. Cara, é interessante, o primeiro do show do Queen, foram 2 noites no Morumbi, até hoje é o recorde de público do Morumbi, né? Naquela época, as leis de bombeiro, etc. Mas era no final da Libertadores de 92? E foi o primeiro show de estádio da América Latina, e foi um grande sucesso, né? Mas você dizendo sobre acompanhar, os tempos eram outros, né? Eu sou de 78, e naquela época eu molequinho, a minha mãe falava, né, vai deitar, vai fazer isso aqui, eu quero ir trabalhar com o papai. E ela deixava, né? E eu ia, acompanhava meu pai nas casas noturnas, nos shows, até a hora que eu aguentava. Depois ia dormir no... Rapaz, papai, alguém foi nesse show aqui? Você foi aqui? Não, eu não fui, mas assim, me contaram uma história desse show que o guitarrista, como é que chama, fala aí, do Queen. Ninguém sabe. O guitarrista. É. O guitarrista. Steve? Não é Steve. É. Alguma coisa Brian. Tá. Brian May. Gente do céu. Vamos falar. Estados alterados de consciência. Ele veio correndo
com a guitarra e era cabo. E que ele deslizou assim pra fazer o solo, e ele deslizou e deslizou um pouquinho mais e o cabo desligou. Caiu e ele ficou no solo congelado. Você me contaram isso. O solo mais silencioso da história do mundo. Pô, mas deve ter, quem foi, se aconteceu mesmo, deve ter sido uma cena muito engraçada, mas você não foi. Então, pô, você que tá em casa, você que tá em casa, se você. Manda lá no facebook.com/programareclame, entra lá e conta pra gente. Mas aí, Tobal, então você tava queria trabalhar com papai toda noite. Cara, então. Eu falava no colégio, né? Quero fazer show. E o pessoal achava que você queria ser cantor. Exatamente. Falei, você quer tocar o quê? Eu falei, não, acho que eu quero tocar o show, né? Mas, e as coisas foram caminhando e de verdade, eu tenho as minhas memórias de 5, 6 anos, eu viajando em turnês da Blitz, da Legião Urbana, no ônibus. Caramba. E aquilo desde cedo foi... Era uma adoração pra mim fazer parte daquilo e a coisa foi acontecendo naturalmente. Eu lembro de moleque já, eu trabalhava na bilheteria, fazia iluminação. Na Você época, viu o show do Kiko? Nessa show, época? Eu até falei com meu pai falou, pô, o Kiko vai lembrar de mim, do Tomás. Ah, claro. E o Kiko fez shows nas casas, inclusive fiz no álbum recentemente, né, Kiko? E teve, fiz na Toco também? Na Toco. Na Contramão. E tinha aquele. Tinha aquele clube lá, como é que chamava? Não, era um lugar enorme também, que tinha show nos anos 80. Não, era projeto SP? Não, era lá em São Bernardo. Lá São em, Bernardo. Sei lá. Lá pra aquela área da ABC. E você tocava lá, então? Também? Aramaçã. Nossa! A memória atávica de Kiko Zambianchi! Toquei na Aramaçã. Muito legal. E acho que foi o Tobal que estava... É, ele fazia bastante show lá, é verdade. E ele conhecia o Frank, muito o Frank também, que era o Frank Arduini, que veio aparecer o ano passado, que era o produtor do Rolam as Pedras. Então, Rolam as Pedras explodiu em que data, em que ano, Kiko? Foi 80 aí? 84. Final de 84. A partir desse momento, RPM correndo de um lado, Kiko Zambianchi... Não. RPM... Não tinha nem lançado. Não tinha nem lançado? Nessa época era Kiko? Eles tinham lançado, mas era. Eles tinham lançado, eu acho. Peraí. Eles tinham lançado, mas era um. Não era um disco, era um. Single, compacto. Um single, exatamente. Que estava no meio de um monte de coisa que. Era uma efervescência da época. Estava no começo da rotação ainda. É, quando eu conheci o Paulo Ricardo, cara, ele era. É, crítico de música, era jornalista. Ele nem era rocker. Ah, então ele teve uma coluna, né? Ele teve uma coluna, sim, até que ele morou. Paulo Ricardo em Londres, escrevendo essa coluna. Um cara bem famoso de música. Mas em 84, daí você explodiu a sua música, daí veio uma sequência... Aí depois que porque era assim, existia o compacto, né? Não tinha, a gente não falava single, mas o compacto era o single da época. E o compacto, quando ele rolava, geralmente aquele artista, então, faria um LP. Isso. Né? Era como na Inglaterra também. Esse eu acho universo... que é como tá meio agora também, as pessoas estão todas lançando singles. É, hoje em dia o cara demora pra lançar um álbum novo, né? Ele vai soltando, vai vendo se funciona, tá? Aí depois que rolou umas 5, 6 músicas, aí ele lança o disco. Deu certo, beleza, bota mais meia dúzia aí. Foi Rolam as Pedras, depois Choque, depois Primeiros Erros. E Primeiros Erros foi bem louco, porque os caras não queriam trabalhar a música. A gravadora? A gravadora, não queria. Por que não? Porque falaram, ah, o disco acabou. Já tá fazer bom, outro. Assim, né? Entendeu? E eu nunca gostei dessa coisa da gravadora, sabe? O disco acabou, lança uma música, trabalha aquela ali e o resto... Deixa quem comprou que ouve. Não, você sempre teve uma atitude ali firme diante das tuas obras. Ah, isso eu sei que o Rui nem... Eu peguei, pus debaixo do braço e fui nas rádios. Eu... Na época tinha, não era comum, né? Tinha o divulgador de rádio. Tem até hoje. Mas hoje é um pouco menos pressão do que era. Na época era um trabalho, sabe? Tinham vários divulgadores e a gravadora pitava muito mais, né? Sim, hoje em dia a gente tem... A força delas era muito grande. Se hoje ainda é forte, imagina aquela... Eu ia até falar depois, mas você tocou agora. Ó. Primeiros Erros, Eu Te Amo Você, Choque, Rolam as Pedras, Eu Devia Estar, você já percebeu? Como Devia Estar? Como Devia Estar. Você já percebeu que se você juntar todas as suas músicas, vira uma DR?
Oh. É verdade. Mas esse era o passado de Kiko Zambianchi. É. Né? Isso é na época que chovia. É, não, eu, isso daí... Só motivação, ela só... te amou... Não, sabe que eu faço? É, então, eu procuro não fazer música só quando eu passo alguma coisa, porque senão eu vou ter que ter uma vida muito atribulada, né? Se eu quiser compor três, quatro músicas, né? Como é que vai ser? Se vou quiser ter escrever sobre suicídio, foi bom. É, não dá. Então, muitas vezes, assim, o mais legal e que eu, assim, aconselho para quem... quer compor e não quer passar perrengue, é você ver, o perrengue todo mundo passa. O perrengue dos outros também pode inspirar. É, né? Claro, você se coloca, se coloca no lugar da pessoa, do que ela está passando, e imagina o que você estaria pensando naquela situação. Pronto, você já se encaixou, já está fazendo parte de um drama, sem ter vivido ele, né? Porque senão vira um... Se você tiver que viver tudo que você vai falar... Exato. Este é Kiko Zambianchi aqui no nosso Rock Reclame na Kiss FM. Sensacional. Tobal, pegando uma carona no que o Kiko levantou ali de como as gravadoras funcionavam e da coisa de chegar nas rádios, queria saber hoje, e também contando um pouco do histórico, como é a relação do artista com as casas de show? Hoje vocês vão atrás dos artistas que vão tocar na áudio, que vão tocar no Espaço das Américas, por exemplo. Dá pra fazer sem patrocínio, sempre tem que ter um patrocinador junto. Como é a relação casa de show e artista? Mesmo porque, só completando, hoje em dia o que eu ouço muito da galera nova é que hoje se ganha dinheiro fazendo show, não mais vendendo disco, né? Disco. Exato. Sim, sem dúvida. Até porque a venda de disco não existe mais, né? Mudou o algoritmo, né? Hoje o que importa é o streaming, ao vivo. Show, Spotify, Disney. Exatamente, é tudo isso e isso mudou completamente. O artista ficou um pouco. Ele tem mais autonomia do que antigamente, na minha opinião. Mas sobre nós procurarmos artistas, acontecem os dois caminhos. A gente está o tempo todo prospectando e buscando alternativas e acontece o oposto também. Os artistas também procuram as casas. Então é um trabalho que acontece nas duas mãos. Sobre o patrocínio, sem dúvida é algo importante, né, que ajuda a melhorar o break-even do evento, mas não é algo sine qua non para acontecer a realização de um show. Se acontecer, ótimo, mas não é algo fundamental. Né? Quando o cachê é muito alto, artista internacional, sem dúvida precisa isso é muito mais relevante. Exatamente. Senão também você tem que jogar o ticket lá em cima, você inviabiliza o evento. Inviabiliza o evento. Provavelmente muita gente, você deixa de trazer muita gente que seria sold out com certeza, que seria um show incrível, porque o cara vai pedir muito alto e aí você vai ter que pedir um especialmente com alta de dólar, tudo isso influencia para vocês. Influencia muito e quando você acaba fazendo essa equação do quanto está pagando, quanto eu vou ter que cobrar o ingresso na ponta, você acaba cometendo um erro, porque o show caro é muito complicado, né? Lançar um produto caro hoje, especialmente hoje, no momento econômico que nós vivemos, o show não vai andar. Então tem que ser muito conservador nesse momento de calcular o valor do ingresso hoje. E Kiko, e você? Como estão os planejamentos? Turnê nova? Você está preparando novas músicas? Cara, eu estou sempre tocando, né? Então a turnê nova é até gozado, porque a gente acaba emendando e vai embora, não para. Então só muda o ano, o tempo muda e a gente continua trabalhando isso. Agora, vou fazer a produção do disco do Lolo Jones, isso é a coisa mais legal. Do Lolo Jones? Lolo Jones. Resgatando o Lolo Jones. Vamos fazer um disco com o Lolo Jones. E vai ser interessante isso, porque o Lolo é um cara muito legal. E assim, começando a fazer a produção dele, eu vi que tem muita gente que cheia de história com o Lolo. E ele, apesar de ser um cara totalmente destrambelhado, o tanto de gente que gosta dele, tem muita gente que gosta dele. Não, a gente tem um grupo chamado Foda-se, que ele é sempre citado, o Lolo Jones. Então, assim, estou fazendo isso. Vou fazer em julho, dia 31, em São Paulo. Farei um show no Teatro Porto Seguro, dia 31 de julho. Carreira solo. Então, assim, carreira solo, meu sempre meu atividade, né, Kiko? Sempre atividade, não dá pra parar, né, gente? No Brasil a gente não tem aposentadoria, músico trabalha até o fim da vida. Então, Kiko, você sempre grava composições próprias ou você eventualmente
já gravou músicas de terceiro? Já gravei Caetano, já gravei Gil, já gravei... Pablo Vittar. Mas de compositores desconhecidos, você já... Mas, assim, não é o normal, porque... Não é normal. Geralmente, pra você, o inverso é mais proporcional, né? É, porque tem um monte de música nova e eu vou gravar a música dos outros, né? Eu não tenho muita paciência para tirar a música dos outros, esse é que é o problema. Entendi. Entendeu? Porque eu acho mais fácil compor uma música do que você, às vezes, tirar a música do outro. Pegar a cifra para mim dá a mesma coisa. Que... A interpretação do Lobão que ele fez da sua música lhe agradou? Ah, achei legal. Ficou a cara do Lobão. Ficou. Animal! Aliás, juntando tudo isso, o Lobão tocou agora no sábado, a gente esteve presente lá na Áudio. Na Áudio, isso Lobão, é muito bom. O Lobão e os Eremitas da onde? Da Montanha. Da Montanha. Rapaz, foi um show, cara. Um show sensacional. O Lobão com fortemente, tá incrível. Sem fazer média, tá com 20 anos de idade. O Áudio... Que local, que acústica, me senti bem pra caramba. Eu que já vi show em Hammersmith, Odeon, nas Pocilga de São Paulo, Carbono 14, mas o áudio, vou te falar, né? O local bacana. Arthur Veríssimo, desculpa eu interromper, a gente tá chegando no momento do break, mas antes, no limite da honra, mas antes, Arthur Veríssimo sempre com suas dicas de criatividade e inspiração. Arthur, o que você tem pra gente hoje? Então, tem um sotaque francês nas duas dicas, mas ontem no Hotel Unique, ele foi palco da entrega do Guia Michelin Rio de Janeiro e São Paulo 2018, que é o mais prestigiado guia de classificações de restaurante no mundo. Ele foi criado em 1900 pelos irmãos fabricantes de pneus André e Eduardo Michelin, que era distribuído para os motoristas encontrar restaurantes pela estrada, cara nova. Justiça. O guia cresceu, virou referência e prestígio mundial e atualmente a seleção é composta por 29 guias que cobrem 28 países em 4 continentes e reúnem mais de 45 mil estabelecimentos. Na premiação de ontem, a quarta edição no Brasil, houve surpresas. O restaurante Ouro do chefe Felipe Bronze conquistou 2 estrelas do Rio de Janeiro, juntamente com o restaurante do nosso brother, Alex Atala, e o restaurante Tuju, do chefe Ivan Halston. Até hoje, nenhum restaurante brasileiro conquistou 3 estrelas. E 16 restaurantes brasileiros conquistaram 1 estrela. Agora, outra dica, a partir de hoje, começa a 71ª edição da Mostra de Cinema mais importante do mundo, o Festival de Cannes, que serão 12 dias de duração do festival e que terão 18 filmes disputando Palma de Ouro, mas apenas 3 com mulheres dirigindo. Porém, o júri que dará o Palma de Ouro tem maioria feminina, caramba. E o line-up da competição, meu caro Emerson, inclui os novos filmes do mestre Jean-Luc Godard, Spike Lee, Jafar Panahi, além de algumas surpresas, como o primeiro filme do cineasta egípcio austríaco Abu Bark Shawki. Nenhum filme latino-americano ou africano consta entre os selecionados da competição. E o diretor iraniano Asghar Farhadi, vencedor do Oscar por 2 vezes de melhor filme estrangeiro, abrirá hoje o festival com seu filme Todos Nós Sabem, falado em espanhol, um thriller que é estrelado por Penélope Cruz, Ricardo Darín, Javier Bardem. Só isso, monstro. Só para pegar leve no início do Festival de Cannes. A gente vai falar bastante sobre o Festival de Cannes de publicidade também, que acontece na terceira semana de junho. O Reclame vai estar lá em peso. Amanhã vai ter um evento legal que a gente vai dar uma dica logo, logo, assim que a gente voltar do intervalo, para falar mais também com, óbvio, Kiko Zambianchi, o mito, o cara, meu, a gente vai falar das músicas que você conhece dele, que não estão na voz dele, que você nem sabia que era. É mantra na vida de muita gente. E com o Tobal Júnior, o cara que manda junto com seus queridos irmãos e sócios na Áudio, no Espaço das Américas. Esse cara também você já deu dinheiro pra esse cara, certeza. Segura aí que a gente já volta. Não, mas antes opa, temos uma resposta pro Kiko aqui. O Kiko perguntou assim: quem já foi no show do Queen? Não. Muito bem, cara. Muito bem. Quem foi naquele show do Queen. E o Cacá, um ouvinte nosso, ele conta até um breve relato. Ele fala o seguinte: Queen foi meu primeiro show. Comecei bem, hein? Tinha 12 anos. Nossa. Fomos em 4 moleques, o mais velho tinha 14. Na entrada ficamos presos na catraca porque houve uma invasão. Nós tínhamos ingresso, mas entramos esmagados e nem mostramos o ingresso. Ó, deu o prejuízo total ali, ó. Ainda tenho ele comigo. Quanto ao solo do Brian May, foi isso mesmo. Mas mesmo assim, ele arrebentou no solo e no show. Aê! Boa, Cacá! Agora sim, eu vou deixar mais uma pergunta. Ei, Kiko,
Vou deixar mais uma pergunta aqui. Quem tem o filho do Kiko que ele nunca assumiu, por favor, aparece manda também. Manda aqui no facebook.com/ a gente já volta. Não, pode aparecer, velho. Todo prazer. Se quiser ajudar, a galera que tá com o Facebook com a gente aqui, ó. Ana Paula Fanazolo tá aqui. José Bias de Oliveira, abraço, amiga Lourdes Brandão. Clélia Lopes. Flaudes Lima. O Everton Silva. Caramba, manda uma das minhas perguntas pro Kiko. Vou mandar, cara. Tô chegando aqui, hein. Segura aí. Solange Novaes sempre com a gente aqui. O Biratã Viana, muito maneiro o programa, falando, mandando um monte de abraço pro Kiko Zambianchi aqui. Kiko Zambianchi, o Casanova do Rock and Roll Brasil. Zé As Rocha, salve nação roqueira. Viva! O André Finhana, que quer tocar lá na áudio, quer saber como é que faz. Ó, oh, boa, hein? Manda aí, ó. Esse é o cara, se quiser tocar na áudio. Como é que o cara é uma banda nova, passa por uma curadoria, tem um crivo? Sim, como é que é a história? Tem uma equipe. Tem teste no sofá, que eu saiba, não tem, galera. Pelo amor de Deus, o cara é caramba. Mas tem o nosso Facebook lá, a galera em contato. E geralmente quando é banda início de carreira. Dá pra chegar lá? Não dá, pra abrir um show maior e tudo mais. Isso acontece bastante, mandando trabalho lá pro nosso Facebook. Sensacional. Voltando! De volta ao Rock Club aqui na Kiss FM, comigo Karen Novas, Arthur Veríssimo, Emerson Souza, Edu Pares, e hoje a gente tá com Kiko Zambianchi e com o Tobal Júnior, o cara da áudio, do Espaço das Américas, do Vila Country, de outras coisas. Ele tava contando aqui pra gente que tem um espaço dentro do grupo ali no Facebook, da áudio e das outras casas. Se você tem uma banda, quer começar ali, lógico, não adianta você tocar na garagem sozinho e achar que você vai tocar na áudio. Então, se você tiver um trabalho legal, entra lá, procura o contato dos caras. Quem sabe, você é uma capricha, por favor. Emerson Souza. Opa! Emerson Souza. Ah, é verdade, o boletim de Emerson. O cara vai falar de Cannes bastante hoje, meu. Perdeu. Emerson, o que temos? Ih, tá atrás da papeleta. Não é assim. Pedir pro Kiko tocar uma música enquanto ele se acha no roteiro aqui. Não, por falar nisso, o Kiko trouxe um violão, hein? Violão. Não por acaso. Vamos torcer pra dar tempo aqui, porque a voz do Brasil tá apertada, mas a gente vai querer um violão. Nem que você não vai tocar, com certeza. Bom, a voz do Brasil está embargada. Então vamos lá nas notícias, hein? Hoje foram definidos os prêmios do Desafio Estadão Cannes, realizado pelo Estadão, que é o representante oficial do Cannes Live no Brasil. As agências premiadas que garantiram inscrição e viagem para o festival que acontece em junho foram a J. Walter Thompson, a GAD, a Dentsu, a GAD e Dentsu, né, com trabalhos para Ford, B3 e Canon, respectivamente. Exatamente. Teve o briefing Estadão também, que nessa edição provocava as agências a criar campanha sobre fake news. O Estadão está, assim como vários outros veículos, batendo forte no fake news, tentando controlar. Como tem que ser, né? E a vencedora foi a Tribal Worldwide, que um case que destacava que notícias falsas às vezes viram verdadeiras mais tristes ainda. Então um exemplo é o pessoal falando que o macaco que passava febre amarela e era uma fake news, e de repente todo mundo começou a matar macaco e virou uma notícia verdadeira muito triste. Então, parabéns para a JWT, para o GAD, para Dentro e para a Tribal, que ganharam os prêmios. É isso. E ainda falando em Cannes, amanhã tem um evento bacana. A plataforma Reclame, que faz o Rock Reclame, o programa Reclame que passa no Multishow e o portal Inspired, amanhã vai fazer um debate sobre a expectativa do Festival de Cannes. Amanhã a gente vai reunir 4 dos jurados que vão compor o júri esse ano, que é o Ego Moliterno, da Accenture Interactive, a Andrea Siqueira, da Isobar, o Paulo Coelho, que é da DM9DDB, e o Saulo Rodrigues, da RGA, para discutir um pouco dessa expectativa. E todo mundo pode acompanhar no facebook.com/programareclame, porque vai ser um puta de um debate bacana. Só craque, e aí a gente inicia a nossa cobertura do Festival de Cannes. Exatamente, fica ligado. Assim como você agora pode também entrar lá no facebook.com/programareclame para ver o Rock Reclame em vídeo, ao vivo, mandar sua pergunta, como tem muita gente aqui mandando um monte de coisa pra gente. Marcelo Lenhardt está aqui, Evandro Darioli, Evandro Rodrigues, Helenilson Moreira. Aí você pode entrar também amanhã, a partir das 20 horas, vai ter a mediação da Bruna Calmon, isso, apresentadora do Reclame lá no Multishow, e vão ter participação de várias outras pessoas, entre eles Paulo Macedo do próprio Mark, o Felipe Pedrão, Karen Novas, esse cara lindo que apresenta o Reclame também. Arroba Karen Novas lá no Instagram, pode entrar já lá. Já foi. Tobal, eu queria saber de ti, como é que é o fluxo nessa rede que você tem, nas três casas de espetáculos? Qual é o número de pessoas, a frequência que existe? O Vila Country abre de quinta a domingo há 16 anos, né? E tem uma média de
de 2.000, 2.200 pessoas por noite, então são 8 mil pessoas por semana no Vila. E no Espaço das Américas e no Áudio, geralmente são 2 shows por semana, e no Áudio uma média de público de 2.000 a 3.000, e no Espaço das Américas um público maior. O Espaço das Américas é a maior casa indoor de São Paulo, né? Cabem 8.400 pessoas. Nossa. Então pro show acontecer lá já é... 8.400, que cão. Quase a família do Edu. Então a gente gira ali uma média de 15 mil pessoas por semana. E no ano? O fluxo de seres humanos que vocês têm? Arthur, a gente não para, nem para ali no Réveillon. E olhe lá, de repente alguém contrata ali pra fazer uma festa. Então assim, é non-stop mesmo. Não pode parar, aliás, né? Não podemos parar. Não pode. Kiko, você estava falando aí que acha que sente dificuldade aí de interpretar a música de outros compositores e tal, mas dá ciúmes ver os outros cantores interpretando a sua música? Não, nem um pouco. Ou os royalties valem a pena? É bem legal. Quantos artistas já regravaram as suas músicas? Aí depois você dá uma palhinha pra gente daquela que foi mais regravada. Fala regravaram sempre, né? Ninguém fala gravaram. Gravaram às vezes. Sim. Muitas vezes gravaram. O Capital gravou uma outra música minha nesse acústico que eles fizeram em Nova York. E todo mundo falou, eles regravaram. Nunca tinha sido gravado, não é isso? Não, mas nem interpretado, porque eu também não gravei. Ah, você não tinha gravado. Então, assim, muitas vezes a Marina, por exemplo, Eu Te Amo Você, eu vim gravar agora. Ela foi a primeira intérprete de Eu Te Amo Você. Ela foi a primeira e ficou como única durante o tempo. Depois a Patrícia Coelho, acho que gravou também. Mas, enfim, sabe, então a música às vezes fica de quem lança, né? Sim. Às vezes, e a pessoa associa aquilo, né? Que nem essa música do novo disco do Capital, que ninguém sabe, ninguém conhecia. As pessoas associam aquela banda e tudo bem, mas isso não muda muito. Pra você é tranquilo essa vida, parte. Não, acho ótimo. Tem alguma, porque assim, Eu Te Amo Você, por exemplo, eu não sabia que era sua, pra mim era da Marina Lima e a cara dela e tal. Tem alguma outra que é muito conhecida, que pouquíssima gente sabe que é sua? Boa, sua? Caramba! Não, tem essa, por exemplo, Mais, que é uma música que o Capital gravou aí, sabe? Tem música com... Uma que me assustou, que eu não sabia, não fazia ideia, pronto, era Tudo é Possível, do Surto. Pra mim é disparada a melhor música do Surto. É. Bombou em rádio e tal, foi uma das que ajudaram, depois pirou o cabeção e tal, que segurou os caras no rádio e é sua, né? Então. Eles até demoraram um pouco pra lançar essa música, porque o guitarrista não queria lançar. Ô, louco! E foi engraçado, porque o guitarrista não queria tocar música, né, cara? Aí no primeiro show que eu fui, eles falaram, não, vai lá, vai ter show. Aí eu fui, primeiro show do Surdo. Aí os caras tocaram, eles tocaram a primeira música, terminou a música, eu ouvi um cara gritando, tudo é possível! Eu, guitarrista, nem sabia tocar. Que consome aí, toca pra gente. Mas assim, sabe, na primeira música que acabou, o moleque gritou, tudo é possível. O Kiko vai tocar pra gente, né, cara? Vamos lá, vai. Opa! Toma, isso. Põe aqui, mano. Isso, vamos lá. Microfone. Kiko Zambianchi. Ok, claro. Fazer o que a gente vem pensar, ficar o que fosse preciso. Eu sei que pode ser, tudo é possível, é só você querer. Ficar comigo, eu posso te esperar, seja quanto for o resto da vida. Posso te esperar, seja quanto for.
faz ao vivo. Nossa, é muito! O Tobal canta alguma coisa pra gente? Ô, louco! Não, o Tobal não vai cantar pra gente, obviamente, a gente não ia fazer isso com ele, mas assim, cara, nossa, tantos anos de noite, todo dia lá, a maioria das noites, pelo menos, acompanhando os shows, tem história de backstage pra dar e vender, assim. Tem alguma cabulosa, assim, que você pode contar? Alguém que já morreu, que você pode falar mal dele? Tem o que quebra... Tem essa coisa mesmo de quebrar backstage, de zoar tudo? Ou é lenda dos anos 80, da época que o Kiko começou ali? Tem um show que aconteceu no antigo Palace, do Ramones, né? E aí rolou um encontro dos punks com os carecas, e os caras quebraram tudo, né? É verdade. Os caras quebraram tudo, foi meio avassalador. Nessa época o Arthur era gótico. Você tava nesse show mesmo? Você tava lá. E rolou essa pancadaria, não foi? Sim, sim. Mas, pô, tem algumas histórias... Eu acho que o mercado se profissionalizou, hoje em dia não acontecem tantas coisas bizarras, mas eu ouço meu pai me contar umas coisas do além. Tipo, meu pai já passou por uma experiência que, graças a Deus, eu ainda não vivi, de ter um show totalmente vendido, na Toco, isso, do Tim Maia. E o Tim resolveu não aparecer. E aí, quando o produtor que intermediou a venda falou, Tobal, não vai rolar, o cara não vai. Meu, como? A galera tá aqui pedindo. Eu vou até o hotel, ele tentou ir até o hotel. Chegou lá, o Tim tava já tinha tomado todas e... Ah, sai daqui! Eu não vou, porra, xingou ele, não vou. Aí, porra, cara, aí... Devolver geral... Foi um sufoco. É que hoje também os contratos são mais dolorosos pra quem aprende. Hoje em dia... Eu tenho uma história boa. Manda, cara! O que vai dar nome? Eu tava tocando, fui fazer um acústico, violão, não sei o quê, lá num teatro, não sei o quê, lá em... Acho que era Saturno. Aí tô lá tocando, pai, tava uma chuva forte lá fora, eu tocando, mas de repente, puf, apaga chove, tudo, chove. Apagou tudo. Aí ficou eu ali no palco, falei, e agora, irmão, vou ficar aqui, não vou levantar, não vou fazer nada, tudo escuro. Pianinho, tal. Pianinho. E todo mundo, tá. Sentiu uma mão na perna. Exatamente. De repente, eu tava em cima, o palco era até alto. Tava num palco mais alto. De repente eu sinto uma mão assim no meu pé, aí põe a mão no meu joelho e começa a conversar. Então, eu sei que a menina acabou subindo e eu tava de perna cruzada assim, e a menina sentou no meu pé. E aí ficou ali sentada, tudo apagado. Aquecendo o teu pé. Aquecendo meu pé, com a mão assim apoiada no joelho, no meu joelho. Meu guru! Conversando. E de repente, cara, a luz volta. Quem falou que era a menina? Cara, e aí você enxergou. Aí todo mundo, a menina levantou e tal, rapaz, saiu, desceu e tal. Tudo bem, aí eu olho pra plateia, tá? Ela e um cara grande. E eu olho pra ela e o cara tá com a mão no pescoço, as duas, assim, igual filme de tipo comédia, sabe? Assim, sabe? Esquelando a minha. Eu falei, meu Deus do céu, que é isso, né? Tudo bem, terminou o show, fui lá, de repente vou lá receber as pessoas autógrafo. Aí tem uma fila, eu tô ali esperando aquela fila e tal. Aí tal. De repente, cara, eu vejo tá ali o Tito Cujo. O cara e a mulher. Eu falei, putz, agora eu vou apanhar aqui, né? Sei lá. Aí a menina vem e tal, veio o cara, veio a menina. Aí a menina vira e fala assim, você não quer ir lá em casa com a gente? E você foi? Eu não, né, claro. Mas é muito engraçado, porque eu achei que fosse... Você ia apanhar, mas você de repente ganhou uma oportunidade. De repente ganhou uma oportunidade, eu acabei num... Eu queria contar um segredo pra você. De Tim Maia. Eu queria contar um segredo pra você, parecia uma menina, mas era o Emerson Souza. E o cara era grande depois. Agora sou eu. Eu tinha ouvido falar em cobertor de orelha, mas aquecedor de pé foi a primeira vez. Tobal, você estava contando também a história do carinha do Information Society. Uma história alucinante. Kiko Zambianchi de BG pra nós. Isso é Rock Reclame, por favor. Esse maluco só andava de patins, né?
Ele fica, ele coloca o patins de manhã e só tira pra dormir, o vocalista do, do Information Society. Ah, é assim também. Mas a primeira vez que ele veio pro Brasil, logo que ele desceu lá em Belo Horizonte, a van foi buscá-los, né, procedimento normal, e quando ele tava passando pela Lagoa da Pampulha... O receptivo, né? É, ele pediu pra parar a van, opa! E aí o cara, o produtor, bom, ele tá mandando, o artista, né, vamos parar. Ele parou, ele nem consultou ninguém, o cara saiu, arrancou a roupa, arrancou o patins e... pulou na Lagoa da Pampulha, que ela é tão contaminada quanto o Rio Tietê, né? E aí os caras ficaram desesperados. Meu, volta, vai morrer! E, pô, sorte que o cara acabou sobrevivendo, mas... Que cão! Já aconteceu alguma história? Chama ele assim pra nadar no Tietê. Não, teve uma vez que a gente estava numa fase de muita risada, sabe? Todo mundo rindo muito. E de repente, sabe aquelas coisas? Tipo o Robert Plant, de repente. É, tipo Robert Plant, mas um pouquinho mais alegre. Psicodelia aí boa, todo mundo rindo, de repente, cara, a gente tava numa casa, isso lá no interior, São José do Rio Preto, sei lá o quê. Aí veio uma mosquinha assim, uma mosquinha não, um pernilongo, e tu, pousou na cabeça. Não tem seu olho. É, aí eu olhei pra menina e falei, ó, tem um pernilongo na sua testa. Aí a menina ficou assim, olhando pra mim, pegou a mão e pá, deu um tapão na cara dela mesmo. Meu Deus. Aí todo mundo já tava meio rindo, né? A gente começou a rir pra caramba, caímos no chão de risada. Caiu a imunidade, todo mundo rindo. Todo mundo rindo pra caramba. Aí tudo bem, na hora que a gente tava levantando, que a gente já ia, sabe, já respirando assim, aí a menina levantou assim, ela virou e falou, matei. Cara, caiu todo mundo no chão, deu mais 3 horas pra se recuperar, entendeu? E o Zambianque aqui não volta, né? A bosta do mosquito não se... Olha que interessante, a Clélia Salgado mandou uma mensagem aqui. A Clélia é uma das maiores especialistas no Festival de Cannes de publicidade, trabalha lá no Estadão, cuida da premiação do Desafio Estadão que rolou hoje. E ela mandou aqui, ó, eu fui no show do Queen em 81. Quase morri de vocês não lembrarem o nome do Brian May, isso não se faz. É verdade. Tem total razão que a gente comeu bola no nome do, só do Brian May. Né? Nós estamos vocês, em maio ainda, né? Meia culpa! É, a gente deu a oportunidade dela se manifestar também, foi legal. Clélia, parabéns pelo trabalho e um beijão pra você. Beijo, ó, Clélia. Aqui no Facebook. Não lembro, mas eles deveriam lembrar. Sim. No facebook.com, a Dani Baltazar mandou: gostaria de parabenizar o empresário Marco Antônio, vulgo Tobal, que tá aqui com a gente. Em especial por dois momentos. O primeiro da minha vida, o show que se iniciou no projeto SP com Oingo Boingo. Diga-se de passagem. E o segundo foi o show que foi no Espaço das Américas do Midnight Oil, simplesmente sensacional. Não, olha o que tem aqui. Ele trouxe aqui, ó. Mostra pra câmera ali. O cara trouxe. Ó, dá de presente pra ela que foi no show do Oingo Boingo. Você tá vendo a credencial do Oingo Boingo, meu? Você ganhou a credencial. Desse show. Que moral. Desse show aí, fica ligado que a gente vai entrar em contato com você. Meu, se eu não assaltar essa credencial, a gente vai entrar em contato com você. E vai mandar pra deixa você. Deixa eu ver isso aí. Inclusive, nossa, deixa eu ver. Brasil 90 Production. Se outras pessoas quiserem, também, estamos vendendo pelo telefone. Você ganhou um negócio desse. Se você botar pra vender no Mercado Livre alguma coisa, a gente vai atrás de você. Não, você compra. Cara Novas, o nosso convidado Tobal, ele é o Harry Potter, cara. É o mago, cara. Muito bom. Materializei uma credencial do Oingo Boingo. Porque o Everton Silva mandou pro Kiko aqui. Conta quando você resolveu vir pra São Paulo ser cantor. Herbert Viana que te incentivou, segundo me falou. Foi o Herbert que te incentivou a vir pra São Paulo cantar? É, incentivou um pouco. Olha isso. Não, porque eu tava lá em Ribeirão, né? E eu ouvi o Óculos. Eu falei, pô, demais a música. É, mas um clássico. Eu falei, pô, eu acho que também... Tô precisando desse aí, Óculos. Eu acho que dá pra mim também. Eu acho que eu também consigo. Aí vi, entendeu? Quando eu comecei a ver bandas que tinham a ver assim com rock and roll e com... Né? Então o Herbert Viana foi um, né? Abriu o caminho e falou assim, eu posso trabalhar esse negócio aí de fazer sucesso. Não, esse cara fez eu isso dou pra aí, essa eu coisa acho aí. Eu acho que eu posso fazer isso também. Kiko, Rui Mendes acaba de me mandar uma pergunta falando sobre uma história que você... Olha, o Rui Mendes, o grande fotógrafo... Ai, vai me entregar. Que não, entregando mesmo. Que você mandou um peixe para um Big Boys de uma gravadora enrolada num jornal. Que história é essa? Não chegou a esse ponto, não.
Eu só desejei pra ele que ele, né, seguisse que ele o caminho a dele. Vida até que a gente não se visse mais, mas não cheguei a mandar um peixe. Quase, é que o Sedex tava caro, né? É, não, o Sedex. Isso é ruim mesmo. Não tinha internet, não tinha nada. Ia dar um trabalho de mas é que eu saí chutando a porta lá, porque. Sabe o que é? Não, é o seguinte, você tá no. Existia, hoje eu sinto saudade do diretor da Disney, mas era um cara que entendeu? Era aquele jeito meio, sabe? Difícil. Mas hoje eu sinto falta, porque a internet também abriu as portas para tudo e tal. Demais, né? E esse cara, simplesmente, ele queria que eu gravasse músicas dos outros. E não as minhas. Você virasse comercialzão pra ganhar grana e acabasse com a parte artística. Exato, virasse, usasse a minha beleza, entendeu? Pra virar um gatinho e Blau, blau. Exato. Imagina o Kiko Blau, blau. Mas isso que eu falava, o Hit já fazia isso. Hit, né? É. Já tinha fazendo. Essa lacuna já tava preenchida. Exatamente, já tinha vários pra preencher essa lacuna. Hora do Brasil, é isso? Infelizmente, a gente tá estouradíssimo com o tempo. A gente tem um minutinho. Uma coisa que eu queria, antes de despedir de todo mundo, aproveitar. Tobal, o que tá vindo aí? Opa. De show que a gente pode... sair correndo pra bilheteria. Vou aproveitar e convidar vocês. Eu vou dar um spoiler aqui, porque esse show nem foi lançado ainda. Mas no dia 16 de setembro nós vamos trazer o Sublime. Pro áudio. E tem um detalhe, você falou sobre as novas bandas. A banda de abertura, a gente vai abrir um concurso pra encontrar uma banda que vai fazer a abertura desse show. Com informações em breve no Facebook do áudio. Então fica ligado no áudio, você que tem banda. Meu, show do Sublime, eu já fui em três. Eu sou suspeito porque eu sou muito fã. Infelizmente não peguei o Brad Lee. Ele já tinha ido dessa pra melhor, mas o Rome segura a bronca. E show do Mickey Cave que nós teremos, é isso, né? Você tá Mickey and the Bad Seeds. Kiko, vamos junto nessa? Você conhece? Vamos, ele, que né? Lógico, amigos da Lara. Galera, Tobal Júnior da Áudio, Espaço das Américas, muito obrigado. Muito obrigado, Kiko Zambianchi, Romito. Primeiro convidado a tocar em nosso programa, não é isso mesmo, Roger Garcia? Arthur Veríssimo. Sempre uma aula. Eu estou extremamente feliz. Aqui nossos convidados só fizeram brilhar a nossa comunhão. E é isso, Rock Reclame sempre no ar. Sem dúvida. Emerson Souza, muito obrigado. Que pena que a gente não tem mais tempo, porque tinha tanta história para contar aqui. Tinha filho para assumir no ar. Kiko Zambianchi tocando no final. É pelo amor de Deus. Só Facebook na sequência. A gente vai continuar no facebook.com/programa-reclame. Vai ter mais músicas do Kiko Zambianchi daqui a pouquinho. Edu Pardo, muito grato. Eu que agradeço, obrigado, Kiko, valeu, mas na casa do Tobal, tamo junto, é nóis, valeu. Obrigado, galera. É isso aí, esse é o Rock Club, eu queria agradecer a Laprez TV que faz a transmissão pra gente, Marcinho Bertolone, Pedro Viana, hoje o Thiagão com a gente também, mestre Marcinho. A Jamute Áudio do grande James Fear, que apoia esse programa, que ajuda a gente a fazer essa bagaça, nosso diretor geral Roger Garcia, o homem da batuta, os aniversariantes da semana, hoje faz aniversário o César Neto, um abraço pra ele, Marcelo Zampini, Marcos Medeiros, Patrícia Capuchinhas, Mar Barros, eu sou Karen Novas, já ficando por aqui. Terça-feira que vem tem mais às 8 da noite. Tchau, um abraço. Valeu, Maltinha. Agora vamos lá no Facebook, né? Yeah! Pra você no Facebook continua, hein? Yeah! E aí? Vamos lá. O que você vai cantar pra gente agora? Vamos as pedras. Você rola as pedras? Oh, Roger! Essa é a sua música que mais tocou, rola as pedras? Qual é a sua música mais executada? Primeiro Zé. Quer empatar agora? Rola as pedras, tocar pra empatar? A gente pode tocar 2000 vezes e chegar na... O que você mais gosta? É que o que você mais gosta? Fazer uma aqui bem do lado. Aqui. Vai lá aqui, vamos pro lado. Falar, gente, que eu tenho que afinar aqui. Agora já saiu. Ô, Tomás, eu queria te perguntar qual foi o maior show que você não chegou a fazer, aquele que você queria, que tava quase não rolou. Tá, né? Que pergunta difícil. Deixa eu pensar, o que você, cara. O grande show da sua vida que você não fez. Que você vai fazer. Não fez ainda, né? Eu vou te contar uma coisa. Tem duas bandas que eu curti muito na
15, 16 anos, que foi o Offspring e o Bad Religion. Mal, e que, cara, eu tive a oportunidade de fazer os dois, assim, eu persegui as bandas. Fazer. E ano retrasado nós trouxemos Offspring. Puta, foi um show que... Realização tava do sonho. Tava... E ano passado a gente fez o Bad Religion. E, puta, foi bem legal, os dois foram bem legais e que fizeram parte da minha adolescência. Agora, cara, o que eu não fiz, meu, tem um monte, né? Então a gente fica... A wishlist que a gente fala é grande. Mas tem um que vocês tentaram negociar. Eu tenho um perfil, Emerson, que eu não vou muito pro leilão, assim, sabe, cara? Quando uma banda tá... Pô, nós estamos indo pro Brasil. Até porque eu me posiciono de uma maneira diferente no mercado. Muitos produtores, basicamente, o meu concorrente é o City Bank Hall. Agora tá fechado aqui, né? Mas tá no Facebook. E o que acontece? Nós temos muitos produtores que contratam e fazem na nossa casa. Então também não, a gente não tem a ideia de ir botar oferta e competir com aqueles que são nossos clientes e parceiros, entendeu? Então a gente tem uma postura um pouco tímida e conservadora em relação às agências. Mas mesmo assim, surge muita coisa. Mesmo assim, o mercado é muito grande. Sim. O Brasil hoje é um país que é rota obrigatória dos artistas. São Paulo é um consumidor absurdo. Como mudou essa história do digital? Hoje em dia, o digital é a coisa mais importante, Arthur. E o Brasil, ele é adicto no digital. O mercado digital brasileiro é enorme. O número de pessoas no Facebook, no tudo quanto é aplicativo. O Brasil é recorde, Brasil e México. Então o Brasil se tornou a bola da vez. Então o artista grande... Você tem uma ideia, a Anitta da vida, ou alguns artistas postam um vídeo e já tem mais relevância do que um Iron Maiden, entendeu? Então assim, isso porque o brasileiro é adepto. Então, todas as agências hoje, todos os artistas, eles cobiçam o Brasil, exato. Cobiçam São Paulo. Então, sempre há uma oportunidade de encontrar alguma possibilidade, algum grande artista sem entrar no leilão, né? Entendi. Mas tem muito cara que eu não... Puta, a lista é enorme aí. Teve algum que você tava pra fechar assim e morreu? Cara, o Cristiano Araújo, ele era muito amigo nosso. Johnny, né? Cash. O Cristiano Araújo, porra, ele Johnny Cash nunca viu. É um monstro do sertanejo, não é muito a cena de vocês, mas é... E ele é muito amigo nosso, era amigo pessoal do meu irmão caçula. E ele, quando ele faleceu, o show dele era pra acontecer dali 40 dias com a gente, né? E a gente devolveu os ingressos com o coração partido. Eu lembro que teu pai, na época do Projeto SP, tocava Sister of Mercy, tocava The Cult. Sim, mas eu me lembro do show Stray Cats. Stray Cats foi abalo sísmico. Tava eu, o Didio, a Lezinho, que não era Alex Atala, que não era nem chefe de cozinha. Sim. E a época que era todo mundo meio rockabilly, psychobilly. Você foi também rockabilly, né, Kiko? Também? Eu conhecia lá, pessoal, porque eu ia muito no Rose Bombom, né? Lá no Rose Bombom. E o Alex... Alex era DJ, Alex, com o Serginho. O primeiro bombom do Alex foi a Rose. Você jogar gamão direito, né? O Alex, fraco. Ele quer disputar campeonato. Não, agora ele tá fazendo MMA, né? Quem? É treta. Ele tá fazendo? O quê? Ele luta jiu-jitsu, parece, assim, de alto nível. Ele é faixa preta. Não, ele fica treinamento com aqueles caras... É, os Gracie. Com o Bagnão. Não, é o Bagnão. Mas é dissidente dos Gracie. É. Todo mundo é dissidente dos Gracie. E aí, o que você vai tocar tendo na gente, né? Não, tô esperando você. Manda bala. Manda só o que você quiser. Vai lá, Kikão. A live é sua. É? Então tá. Vou pensar aqui. Manda uma conhecida, isso, conhecida. Não, o que você mais gosta, Kiko? Você agora. Manda uma conhecida. Foda-se, tô mandando um monte de coisa aqui pra você. Caindo no vazio, do lado errado.
Lep 3, com certeza. E aí, galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que tá fazendo essa transmissão ao vivo pra vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso. E aí, tudo bom? Olha só, parei aqui a minha jogada, hein, que eu tava brincando um pouquinho, só pra te chamar pra esse reclame da quinta-feira, que tá muito legal. A gente tem lançamento de novo SUV por aí, sim, o Tiggo 2 da Caoa Chery. Temos os 40 anos do Meio e Mensagem, com muita gente bacana que passou por esse evento. E temos também campanha nova de Johnson & Johnson, divididas em duas fases. A primeira, um novo posicionamento da marca, e a segunda, uma super promoção. Não dá pra perder. Tô te esperando.